Baseado nos sinais clínicos, naquilo que podemos observar, vemos que ele apresenta sinais de desgaste dentário severo, como perda da altura dentária e retificação dos dentes superiores e inferiores, além de trincas dentárias. Esse conjunto de características nos é sugestivo de que o ator de Piratas do Caribe apresenta o bruxismo dentário. Ah, doutor, eu tenho bruxismo, mas meus dentes não estão assim. Realmente, em casos iniciais, o bruxismo não vai deixar seus dentes assim. Mas a manutenção desse hábito a longo prazo, sem nenhum cuidado, sem nenhum tratamento, pode sim tornar seus dentes dessa forma. Além de apresentar outras características muito incômodas para quem apresenta o bruxismo, como mobilidade dentária, cefaleias, dores de cabeça, além de travamento da boca aberta por fadiga muscular. Então lembrem-se, o melhor tratamento sempre vai ser a prevenção.